profissional, a missão atingiu seu objetivo principal. Estamos diante da primeira prova de vida fora da Terra. Parabéns, você é pai. É tão bonito. Vocês vão trazer o alien aqui pra Terra? Não, vai ficar aqui onde é mais seguro, pra estudarmos ele. A criatura em si é toda músculo, cérebro e olho. Me ajudem! Me ajudem! Eu vou entrar. Não, não, você me não deixa. Vai. Eu você vou não entrar. Vai entrar. Tira essa mão daí. Você não sabe nada. Deixa, tem pouco. A gente tem que abrir essa porta. Estação para controle. Controle, me copia? Nada para estação espacial. Qual é seu status? O que ele quer? Está lá fora e cortou as comunicações. Perdemos eles. Estamos fora de ordem. Vamos atingir a atmosfera em 39 minutos. Essa coisa é tão inteligente assim? Nossa responsabilidade é a Terra. Nada vaza para o planeta. Está retorcendo sua perna. Está crescendo. Voaremos até os confins do espaço. E impediremos que isso chegue à Terra. Para que uma criatura viva tem que matar outra. Se isso chegar à Terra, a humanidade estará em risco.